Tudo bom, lindeusas da minha vida? Filó do ser da terra, amores. Então você está com pressa para emagrecer? Precisa mesmo? E ainda precisa tratar muito inúmeras coisas, né? Prevenir doenças, tratar aí a sua saúde. Enfim, tem uma forma maravilhosa de emagrecer. Realmente é muito eficaz, mas precisa que seja orgânico. É mesmo, Filó? É mesmo, gente. Isso aí não é mito, isso é verdade. Porque ontem eu recebi um e-mail e eu achei interessante e pensei, é verdade, Filó. Eu trabalho, eu não posso ficar batendo suco detox no meu emprego. Eu não posso. Eu saio de manhã, chego em casa à noite, Filó. Ó, o segredo. O segredo está nela. Uma simples garrafinha de água. É, meu amor, você vai preparar aí um produto, uma mistura muito bacana para você beber, antes das suas principais refeições. Você pode dividir em três partes e olha, já vai te ajudar muito, mas muito mesmo. Do que você está falando, Filó? Eu estou falando do vinagre de maçã orgânico, mas ele tem que ser usado da forma certa. Então você já vai deixando aquele like, já vai se inscrevendo no canal, já vai compartilhando, porque a dica que eu vou te dar é porreta de boa. Filó, onde eu acho o vinagre de maçã orgânico? Em casas de produtos naturais e tem grandes supermercados que também já vende. Gente, por que que ele é mais saudável? Porque o teor de acidez é menor. Olha só. Preste bem atenção no que eu vou falar. O vinagre de maçã, especialmente a versão orgânica, pode ser utilizado para ajudar a emagrecer e muito, porque ele é rico em pectina, um tipo de fibra solúvel que absorve a água e preenche o estômago. Olha que bacana, filó docer, diminuindo a fome. A gente quer comer toda hora. Come salgado que comeu doce. Come doce que comeu salgado. Oh my God, ajuda nós, papai. Olha só, e aumentando a sensação de saciedade. Além disso, esse vinagre também atua como antioxidante, anti-inflamatório e possui ácido acético. Isso mesmo, uma substância que dificulta a absorção de carboidratos no intestino. Oh my God, olha que legal. O que diminui as calorias na dieta e a produção de gordura. Por isso que ele é porreta de bom, de maravilhoso, de lindo. Olha só, como tomá-lo para emagrecer? Você vai pegar uma garrafinha, certo? Com água geladinha, meu amor. Você vai pegar um funilzinho, exatamente, um funir. Você vai pegar uma colher de sopa e vai colocar nesse vidrinho de água. Tem que ter assim 200, 250 ml de água, tá? A 300. Você vai colocar 3 colheres de sopa de vinagre de maçã. Então, de 200 a 300 ml. Só duas, vamos pôr mais uma que faltou uma, três. Se você achar forte, comece com uma colher. No outro dia, você coloque duas. Se duas for bacana para você tomar, pode ser, porque tem um efeito muito bacana, certo? Então, 200 ml de água, pode ser 2 colheres de sopa de vinagre de maçã, tá? Que é uma dose bem bacana. Aí, o que que você faz? Você toma uns 15 minutinhos antes das suas principais refeições. Todos os dias, Filó, todos os dias, gente, porque além de tudo, trata muito, muito e previne inúmeras doenças. Trata e previne. Ó, estará pronto para tomar. Você pode levar para o seu trabalho. Filó, preste atenção. Sempre quando você for beber, você agite ele, ó, como a Filó, ó. Porreta de bom, né? Ó. Super fácil de beber. Preste atenção. Quando não consumir o vinagre de maçã. Eu gosto de ler para vocês, gente, porque isso daqui não mente. Eu faço várias pesquisas, certo? Tem grandes médicos aqui, grandes profissionais que realmente tiram as nossas dúvidas. Olha só, devido à sua acidez, pessoas com gastrite, úlceras gástricas ou intestinais ou com histórico de refluxo devem evitar o consumo do vinagre, pois ele pode aumentar a irritação do estômago e causar sintomas de dor ou queimação. Então, você que tem esses probleminhas aí, hello, não pode estar usando o vinagre de maçã. Filó, é orgânico, eu não tenho nada disso, eu posso usar? Porreta de mão, meu amor, tome todos os dias que só vai te beneficiar, não vai te atrapalhar em nada e com certeza só te fará bem. Olha só que dica bacana pra você que pediu, Roberta. Filó, me acorde porque eu saio de manhã, chego só de noite. Aí pra você, ó, o truque da garrafinha, água e vinagre de maçã orgânico. Olha só como é porreta de bom. Me contei tudo isso, não deixou gostei. Não se inscreveu no canal, não compartilhou, tá de sacanagem. Bora se inscrever e vem fazer parte dessa família feliz.
Todas as minhas redes sociais estão coisas de filó oficial, inclusive o Instagram, que quem não está me seguindo lá no Instagram está perdendo. A página no Facebook também, coisas de filó. Vem fazer parte dessa família feliz. Quando se inscrever aqui, ative o sininho, porque senão o YouTube não te manda os meus vídeos todos os dias. E olha que estamos colocando 2 vídeos por dia, hein? Filó, doce, e aí, meu amor, que deixa escrito aqui nos comentários de onde você é, que cidade, estado. Me conta aí o que, tu anda fazendo nessas férias, não é verdade? Das crianças, hein? Julho, férias, crianças. Em casa tem mãe ficando doida, vice. Eu amo vocês demais da conta. Olha só, todos os dias tem 2 vídeos com muito amor pra vocês, viu? Bye!